Passa o médico, passa o médico. Peguei. Boa. Nossa, o LSN tá na minha sala, Dudu. Peguei esse nem de boa pra cagar. Boa. Peguei outro. Uma jogadinha aqui, moleque. 5K. Boa. Nice. 5K. Fica ligado, hein? Cagou. Cagou. Na caixa, não. Nice. Vencemos a rodada. Não tá falando, tá 6 versus 6. Nós estamos falando sim. Bomba derrubada. Bomba derrubada. Vai lá então, Mitão. Ah, desliga, o cara já tá mandando desligar o quê, velho? Bomba adquirida. Granada! Não vou desligar nada, não. Não vou desligar nada. Não vou desligar. Não. Bomba derrubada. Não vou desligar. Alguém marca buraco. Alguém marca buraco. Porra, oh, Racha. Oh, Racha. Viu? Nice, caralho. Viu? Tá na entrada do outro lado, mano.